Epa! Me falaram que você ainda não se levantou, você não lavou o rosto, você não se arrumou. Lembre-se de que você tem que aproveitar a vida. Lembre-se que você tem que sair, mostrar seu rosto para o mundo, deixar ver do que somos feitos. Desejo-lhe um excelente dia, divirta-se hoje, que tudo corra bem para você. Lembre-se de que ser o mais bonito. Nós dois somos bonitos, mas não seja mais bonito que El Bicho.